Sabia que você é templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em você? Eu sou o pastor Mauro Jorge e quero ajudá-lo na fé. Essa passagem bíblica nos convida a refletir sobre a nossa identidade como filhos de Deus e sobre o relacionamento que temos com Ele. Paulo apóstolo está se dirigindo aos discípulos em Corinto e lembrando que eles são o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita neles. Essa ideia é profundamente significativa, pois implica que somos mais do que meros seres humanos físicos. Somos moradas vivas de Deus, templos onde o Espírito Santo escolheu habitar. Essa compreensão nos traz a responsabilidade de viver de acordo com essa realidade. Ao reconhecermos que somos templos de Deus, isso nos desafia a cuidar de nós mesmos, tanto fisicamente como emocionalmente. Assim como um templo precisa ser mantido e preservado, devemos buscar cuidar de nosso corpo e mente, honrando a Deus com nosso estilo de vida e tomando decisões sábias. Além disso, essa perspectiva também nos incentiva a considerar como tratamos os outros. Se cada filho é um templo de Deus, então todos os filhos de Deus merecem respeito, amor e admiração. Devemos tratar os outros com bondade, gentileza e compaixão, reconhecendo a presença de Deus em cada um. Essa verdade também nos desafia a examinar nossas atitudes e comportamentos. Se Deus habita em nós, então devemos buscar viver de acordo com a sua vontade. Isso envolve abandonar o pecado, buscar a santidade e permitir que o Espírito Santo transforme nossas vidas. Por fim, essa reflexão nos leva a valorizar nosso relacionamento com Deus. O fato de que o Espírito de Deus habita em nós significa que podemos ter uma comunhão íntima com Ele. Podemos buscar sua presença, ouvir sua voz, experimentar sua paz e alegria em nossas vidas. Portanto, essa passagem nos convida a refletir sobre quem somos em Deus e sobre como devemos viver esta verdade. Somos templos de Deus e essa realidade deve moldar nossa identidade, nossas ações e nossos relacionamentos. Que possamos viver de maneira digna dessa vocação e experimentar a plenitude da vida que Deus tem para nós. Lembre-se, você é templo do Espírito Santo. Obrigado por curtir e compartilhar.